Coisa linda, hein, amigos? Mais um dia começando e um frio muito intenso chegou aqui no sul do Brasil. Deixou a Fioninha? Deixei a filha. Demos uma pausa na construção aqui do nosso motorhome, na construção da nossa casinha e estamos indo para Garopaba, que fica no litoral de Santa Catarina, a caça de baleias. Vocês sabem que a gente está reformando essa combinha aqui, transformando em motorhome pra gente viajar por esse Brasil, por esse mundo. E uma das coisas que a gente fez, já fizemos várias paradas, tem vídeo aqui no canal, foi reformar esse teto aqui da Kombi, cara. Só que quando a gente reformou o teto, teve um problema. Problema não, né? A gente limpou as coisas, olha aqui. Caiu já. O quebra-sol antes, que tava todo sujo e enferrujado, a gente limpou ele, reformou, restaurou ele bem bonitinho. Só que agora, como não tem mais a sujeira e a ferrugem, ele fica caindo sozinho, ele não aguenta mais lá em cima, né? É, meu. Tem coisa que faz parte da Kombi antiga. Sujeira, ferrugem, quando você tira, vem o problema. Oi, tá empolgado pra encontrar baleias? Será que a gente encontra? A gente tá indo pra Garopaba, porque lá é onde fica um berçário de baleias franca aqui no Brasil. Dizem que esse ano elas estão assim sensacionais, que dá pra ver elas da areia mesmo, da praia. Então a gente vai pra lá pra ver se encontra elas. Eu tô muito empolgada porque eu quero muito ver baleias. Vamos achar, hein? Vamos achar. Chegamos aqui na nossa hospedagem. E a gente foi convidado pela pousada Copangã, assim que se pronuncia. Eu já amei, cara. Vai pra esse lugar aqui, é muito legal. Esse aqui é o quarto que vamos ficar. Olha essa delícia dessa vibe. Cama de casal. Tem duas camas. Bem legal que eles fazem tudo aqui com essa madeira bem rústica. A vibe do lugar é muito massa. Aqui tem um frigobar, tem um espaço aqui e tem um banheirinho. E tem vista pro mar. Olha que sensacional a vibe da pousada. Ali tem piscina. A decoração é toda bonitinha. E o lugar é todo rústico. Vamos deixar a manézinha aqui e a gente tá indo lá encontrar a nossa guia de turismo agora. Essa aqui é a nossa pousada. Agora vamos lá pro restaurante. Olha uma Kombi! Outra Kombi! Mais outra. Ruazinhas de areia. Ali tem uma farmácia Ferrugem. Ferrugem é porque tá enferrujado, amor? O que que é o Ferrugem? Ferrugem é inspirado aí nos ruivos que são apelidados de Ferrugem. Que tem muitos ruivos por aqui, por isso que a praia é Ferrugem. Não, gente, não é isso. Chegamos aqui no nosso restaurante. Que legal, quanta coisa pra fazer aqui em Garopaba. Trilhas, paraquedismo, roteiros especiais. Tem muita coisa, né? É uma cidade com um ecoturismo muito forte. Tapas e pessoas. Eles nos convidaram pra almoçar aqui também. Deram uma entradinha que é um creme de legume, tá muito bom, né? Nossa, comece quase tudo sozinho, hein? E até esse creminho aqui de pimenta, que a gente é meio fraco pra pimenta, muito bom, gostoso mesmo. Chegou nosso prato. Olha que lindo esse prato, minha gente. Que dó de comer, né? Dá até dó de comer. Sensacional esse prato, sensacional. Chegamos aqui na Amo Garopaba, que vai ser a agência de turismo que vai nos guiar hoje. Vamos entrar aí. Essa aqui é a Larissa, da agência. Oi, gente. Chegou nosso guia aqui, o André. Aí. E apesar do
Betão que tá fazendo aqui. A gente veio aqui pra praia da Ibiraquera, que fica já no município de Imbituba, do ladinho de Garopaba, pra gente conseguir observar melhor. E tem pelo menos 3 baleias aqui, que é uma mamãe com seu filhote e uma outra aí que a gente ainda não viu se tá com alguém. E ó, parece que ela tá saltando bastante aqui atrás. A mamãe com seu filhote tava amamentando ele. Gente, que emoção! Tá tão pertinho desses bichinhos, por mais que eles estejam lá no mar, a gente tá aqui mais longe, ainda assim, saber que eles estão aqui tão pertinho da gente é uma emoção grande demais. Our eyes are closed when we start this loop on repeat. Hear my chest, how it beats when you put your hands on me. Praia do Rosa tem esse caminho aqui de terra, extremamente roots. Tentando conseguir uma vaga para estacionar aqui. Chegamos no Rosa. Chegamos no Rosa Sul. Olha o trabalho que é para conseguir estacionar aqui no Rosa Sul. As ruazinhas aqui são todas assim, ó, chão batido, é bem roots mesmo. Aqui, galera do surf, galera mais nova procura bastante aqui essa região, que é uma vibe muito massa. Olha aí, ó, uma combizinha, que é um bom lugar para dormir, hein? Combi? Estacionar a Kombi aqui, olha só a vista. Nossa, sem dúvidas que a gente vai fazer isso, né? Imaginar acordar com isso aqui. E olha que sensacional essa imagem aqui. Olha, eu acho que tem uma baleia ali, a gente acabou de avistar ela. Vamos ver se a gente consegue chegar até lá. A gente estava aqui conversando, o André é guia de turismo, a Larissa é da agência Amo Garopaba, que hoje, inclusive, é um dia especial, né? Sim, hoje a gente escolheu um dia especial. Oh, cuidado aí. Eita, e o pessoal é nervoso aqui. Calma, moço. Acelerado. É o Dia Nacional da Baleia Franca. E, na verdade, tem uma história sobre esse dia, né? Que em 2003, 2004, a baleia Sunset, que era um filhote ainda, encalhou em Laguna. E ela recebeu esse nome porque depois de muito esforço, no final do dia, que conseguiram desencalhar. E em 2017, ela voltou para nossa costa e daí foi identificada através do monitoramento. Então, no ano do reaparecimento dela aqui, é que se criou o Dia da Baleia Franca, que foi o dia do desencalhe dela em 31 de julho de 2003-2004. Ah, que sensacional! E além de baleia franca, tem baleia jubarte também aparecendo por aqui? Tem, esse ano bem atípico, né? Porque a nossa região aqui geralmente era sempre visitada mais pela baleia franca, mas esse ano várias baleias jubarte aqui na nossa região, inclusive fazendo umas manobras bem lindas aí, sabe? Ah, que legal. Querem andar com a gente, ó? Andar com a gente é sinal de perrengue, né? O que tá acontecendo aí, Larissa? Deu uma esquentada no carro aqui, mas vamos botar uma água, vai dar tudo certo. O Tepé é frio, Ana. Eu, né? Essa coisa nunca aconteceu comigo. A gente deixa a Kombi estacionada e a gente consegue quebrar o carro dos outros aqui, ó. A gente faz o nosso melhor, né? E conseguimos. Deu tudo certo. Vamos embora. Oi, gente! Bom dia! Começando mais um dia. Olha que da hora que é essa pousada aqui. Manezinha tá lá embaixo. Bom dia, amor! Bom dia! Tomar um café? Vamos! É muito da hora essa decoração aqui. Olha essa entrada aqui, que legal, gente!
tomar um cafezão aqui. Running from all things at once, without thinking twice. And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. É, amigos, chegou a hora de ir pra casa. E essa nossa Kombi Marezinha, ela é, olha, não dá sossego, né? Nós fizemos toda a lataria dela, deixamos ela bonitona e agora a gente tá com problema em todos os vidros. Vamos ter que arrumar isso também. Ó, esse vidro aqui não quer mais. Ó, não quer abrir. A gente tá com esse vidro aqui tá com infiltração de água. Quando chove, tá passando água por aqui. No vidro da frente a gente tá com dois trincados que a gente vai ter que fazer reparo. Lá atrás a gente tem que mudar os vidros. O meu vidro aqui tá todo sujo também. É, então... acho que isso vai ser o último elemento aí pra gente acabar de fazer um carro. É verdade, agora a gente tem que pensar nos vidros. Inclusive a gente tem uma novidade, hein? Essas próximas semanas aí, a gente tá voltando pra nossa segunda terra, a nossa segunda terra natal, que é Curitiba, pra gente começar a fazer a montagem do nosso motorhome aqui, que vai ser rápida. Mas não vou dar mais spoiler, fiquem aqui, se inscrevam no canal, deixem o like nesse vídeo. E amor, quem quiser saber essa rota que a gente fez, o que que ela é, o que que significa, como é que é isso? Então, gente, a Rota da Baleia Franca, ela nada mais é aí do que uma organização entre três municípios aqui de Santa Catarina, que é Laguna, Imbituba e Garopaba, que são aí três municípios que se organizaram para criar um roteiro turístico de observação das baleias francas. Porque aqui é um dos melhores pontos da Terra, do planeta Terra, para observar baleias. Porque elas ficam muito pertinho da costa e elas vêm para cá para terem seus filhotinhos, para amamentarem antes de ou seguirem lá para a Bahia ou de voltarem para a Antártida. Então, hoje a gente veio aqui para Garopaba com a Amo Garopaba Turismo, que é uma agência aqui de Garopaba. Eles fazem tudo para quem quer vir para cá, organiza roteiro, organiza hospedagem. E foi assim uma experiência completamente inesquecível para mim. Eu queria muito fazer isso e estou muito feliz por a gente ter vindo para cá. E é isso, foi muito massa esse convite que a gente recebeu. Podem nos convidar que a gente vai, hein? Agora que vamos começar a fazer aí todo o Brasil, pode nos convidar que a gente vai participar desses rolês turísticos que a gente ama demais, galera. É uma experiência incrível ver as baleias, foi muito emocionante. A Aninha tá aqui fazendo um chimarrão, né? Pra validar a sua carteira de gaúcha. Posso estar em Santa Catarina, mas tem coisa que a gente nunca deixa, né? E é isso, galera, vamos voltar pra Floripa agora. Se inscreve aqui no canal, deixa o like nesse vídeo. Até a próxima, tchau!